Cinco profecias sobre a queda do Império Russo. Nicolau II sabia de seu destino? Você gostaria de saber o seu destino? Sobre todos os problemas e infortúnios que acontecerão com você na vida? Sobre o momento e os detalhes de sua morte? E se você é um governante e soubesse dos terríveis eventos futuros para o seu país? Como você viveria com esse conhecimento? Foi esse o grande dilema do imperador russo Nicolau II da Rússia, que teve o seu destino manifestado por quatro videntes. Se você se interessa por esse assunto e pela monarquia russa, não deixe de conhecer o nosso livro, 100 Mitos da Revolução Russa. O link para a compra está na descrição do vídeo. Agora, voltando ao nosso assunto, durante todo o período de seu reinado, profecias sobre o destino trágico e a situação da Rússia, as próximas guerras e também sobre o martírio de sua família chegaram a Nicolau II de várias maneiras. A primeira delas foi ainda antes de seu reinado, enquanto ainda era um príncipe, em 1891. Essa foi o segredo do Livro dos Destinos, revelado a Nicolau II pelo monge budista Terakuto. Nessa época, o futuro imperador russo viajou pela Eurásia, esteve em visita ao Japão, onde em 29 de abril foi vítima de um atentado por parte de um fanático japonês. No dia anterior à tentativa de assassinato, Nicolau, à paisana, acompanhado do príncipe grego George e do tradutor Marquês Ito, foi a um bosque suburbano onde vivia o monge budista Terakuto, cuja fama de profeta era notória em todo o Japão. A profecia de Terakuto, registrada pelo Marquês Ito, é tão notável. Vejamos alguns trechos. E aqui está o primeiro sinal. O perigo paira sobre tua cabeça, mas a morte retrocederá, e a cana será mais forte que a espada, e a cana brilhará com fulgor. E aqui está outro sinal. Duas coroas estão destinadas a você, Nicolau, terrena e celestial. Pedras preciosas estão em sua coroa, senhor de um estado poderoso. Mas a glória do mundo passa e as pedras da coroa terrena murcharão. Mas o brilho da coroa celestial permanecerá para sempre. O legado de seus ancestrais o chama para um dever sagrado. A voz deles está no seu sangue. Eles estão vivos em ti. Muitos deles são grandes e amados. Mas de todos eles, tu serás o maior e o mais amado. Grandes tristezas e convulsões esperam por você e seu país. Você lutará por todos e todos estarão contra você. Lindas flores desabrocham à beira do abismo,
mas esse veneno é pernicioso. Os filhos correm para as flores e caem no abismo se não ouvirem o pai. Eu vejo línguas de fogo sobre sua cabeça e sua família. Isto é um sacrifício. Vejo incontáveis fogos sagrados nos altares diante de você. Isto é uma execução. Que haja um sacrifício puro e a redenção seja feita. Você se tornará uma barreira de fogo para o mal do mundo. Em poucos dias depois, a primeira parte da profecia se cumpriu. Um fanático atingiu Nicolau na cabeça com seu sabre, mas o príncipe Jorge evitou o segundo golpe com sua bengala de bambu. Ou seja, como na profecia, a cana será mais forte que a espada. E após o retorno de Nicolau a São Petersburgo, seu pai Alexandre III ordenou que esta bengala fosse decorada com muitos diamantes. E ela realmente brilhava, ou seja, a cana brilhará com fulgor. A segunda parte da previsão entristeceu muito o jovem Nicolau. Embora fosse improvável que ele pudesse penetrar completamente em seu significado profundo. E agora podemos afirmar que a previsão se concretizou completamente. O imperador realmente se sacrificou como redentor pela imprudência de seu povo. A segunda previsão foi feita pelo famoso astrólogo e quiromante inglês Lewis Hammond. O futuro rei da Grã-Bretanha, o príncipe de Gales, pediu ao astrólogo que fizesse uma previsão para seus parentes, segundo a data de seus nascimentos. Em agosto de 1896, quando Nicolau II e Alexandra Feodorovna chegaram em uma visita oficial à Inglaterra, logo após sua coroação, o soberano tomou conhecimento da previsão. Quem quer que seja essa pessoa, sua data de nascimento, números e outros dados mostram que durante sua vida, muitas vezes ele lidará com o perigo dos horrores da guerra e do derramamento de sangue, que fará tudo o que estiver ao seu alcance para evitá-lo. Mas seu destino está tão intimamente ligado a tais coisas que seu nome ficará preso às duas guerras mais sangrentas e malditas que já se conheceram, e que no final da Segunda Guerra ele perderá tudo o que mais ama. Sua família será massacrada e ele mesmo terá uma morte violenta. Sabe-se que em 1904, durante a visita de Lewis Hammond à Rússia, o czar recebeu o adivinho e conversou com ele, inclusive sobre a previsão. Em suas memórias, o astrólogo escreveu: "Dei ao czar minha palavra de honra que não contaria a ninguém sobre o que conversamos naquela noite no palácio de verão de Peterhof. Só posso dizer uma coisa, ele sabia que era um monarca condenado." Em 1918, a última parte da profecia de Lewis Hammond também se tornou realidade. Toda a família real foi morta violentamente. A terceira previsão foi a profecia do monge Abel, durante a primavera de 1901. Uma caixa especial foi mantida no Palácio de Gatchina por Paulo I, o tataravô de Nicolau II. Paulo I deixou as instruções de que aquela caixa deveria ser aberta por seu descendente no 100º aniversário de sua morte. A caixa continha uma carta com as previsões do monge Abel. Na primavera de 1901, era hora de descobrir o segredo centenário. É assim que Ana Virobova,
descreve este acontecimento nas suas memórias. Naquela manhã, o soberano e a imperatriz estavam muito animados e alegres, preparando-se para ir do palácio de Alexandre Tverskoy Selo à Gatchina, para revelar o segredo milenar. Preparavam-se para esta viagem como para um passeio festivo e alegre, que lhes prometia diversões especiais. Partiram alegres, mas voltaram pensativos e tristes. E não disseram nada a ninguém, nem mesmo a mim, com quem tinham o hábito de compartilhar suas impressões sobre o que encontraram naquela caixa. Após esta viagem, notei que o soberano começou a descrever o futuro ano de 1918 como fatal para ele pessoalmente e para a dinastia. A partir desse momento, começaram as evidências de que Nicolau II não tinha medo de nada até 1918. Assim, em 6 de janeiro de 1905, durante a celebração da Epifânia do Senhor, um dos canhões, por acidente, disparou em direção ao palácio, perto do qual estava o soberano com sua comitiva. O tiro cortou o eixo da bandeira da igreja, sobre a cabeça do czar, mas Nicolau II permaneceu calmo. Quando perguntado ao soberano como o incidente o afetou, ele respondeu: "Até 1918, eu não tenho medo de nada." Funcionários do Instituto de Física da Academia de Ciências da União Soviética, que leram a carta no início da década de 1960, disseram que havia, entre outras coisas, previsões sobre a Segunda Guerra Mundial e que em 1945 as pessoas dominarão a terrível armas das forças da natureza. A primeira bomba atômica foi detonada em 1945. A quarta profecia é da beata Pasha Sarovskaya. Viu o amargo destino da Rússia e o trágico fim de sua família imperial. Os presentes, ao mesmo tempo, disseram que a imperatriz gritou: "Isso não é verdade, não acredito em você." E havia lágrimas nos olhos de Nicolau II. Saíram da cela à vista de toda a comitiva, extremamente desanimados. A quinta previsão foi a profecia do grande santo da Rússia, Serafim de Sarov. O grande santo da Rússia, Serafim de Sarov, deu a Alexandre I, o bisavô de Nicolau II, uma profecia sobre o futuro czar mártir. "Haverá um czar que me glorificará, após o que haverá grande tumulto na Rússia. Muito sangue correrá, porque se rebelarão contra este czar e seu governo. Todos os rebeldes irão para a perdição, e Deus exaltará o imperador." Em 1903, tendo se familiarizado com os materiais para a glorificação do grande ancião Serafim de Sarov, o czar, ao contrário da opinião do sínodo, instruiu: "Glorifique imediatamente." Em 20 de julho de 1903, nas celebrações de glorificação em Sarov, o soberano foi presenteado com uma mensagem do São Serafim de Sarov. O envelope lacrado foi entregue pela viúva do reverendo. Uma testemunha lembrou: "O soberano aceitou a carta, colocando-a reverentemente no bolso do peito, dizendo que leria a carta depois. Quando o soberano leu a carta, chorou amargamente. Os cortesãos o consolaram, dizendo que o santo Serafim poderia estar errado. O imperador chorou inconsolavelmente.
O conteúdo da carta permaneceu desconhecido para qualquer um. Serafim de Sarov, em 1832, previu uma revolta geral contra o poder real e o momento de sua queda sangrenta. Eles vão esperar até o momento em que já será muito difícil para a Terra Russa e, em um dia e uma hora, tendo acordado com antecedência, eles vão levantar uma revolta geral em todos os lugares da Terra Russa. E como muitos funcionários participarão de suas más intenções, não haverá ninguém para apaziguá-los. E a princípio, muito sangue inocente será derramado. Seus rios fluirão pela Terra Russa. Muitos nobres, clérigos e mercadores próximos ao soberano serão mortos. E o que acontecerá depois disso? Os anjos não terão tempo de receber almas. E esta profecia se tornou realidade. Sabemos como o círculo interno traiu o czar, participando eles mesmos de más intenções e levantando uma revolta geral em todos os lugares da Terra Russa. Nicolau II tentou fazer todo o possível para mudar o destino de seu país e do mundo. Ele criou uma base poderosa para a prosperidade de sua amada Rússia. Todos os seus projetos foram úteis, não apenas durante sua vida, mas também após sua morte. Por sua iniciativa, duas conferências internacionais de paz foram convocadas para evitar a guerra, mas sua voz não foi ouvida, sua façanha não foi apreciada. Um monge budista Terakoto previu ao rei: "Você se tornará uma barreira de fogo para o mal no mundo, e é por isso que os adversários do czar estão tão furiosos, tentando denegrir e menosprezar sua imagem." Mas há outras previsões sobre a Rússia. O monge Serafim de Sarov previu a restauração e ressurreição da Rússia. Esperemos que essa profecia se concretize. E você? Gostaria de saber o seu destino? Sobre todos os problemas e infortúnios que acontecerão com você na vida? Sobre o momento e os detalhes de sua morte? Deixe nos comentários. Sua participação é muito importante. Saber mais sobre a Rússia Imperial? Inscreva-se em nosso canal e ative as notificações. Não se esqueça do like. Até o próximo vídeo.